Lá vai. Chiadão gostoso. Os grandes não escapam não, velho. Olha. Bonitão. Biozão, velho. Nem comecei ainda, já pegou, rapaz? Lógico. O bicho tá com fome, hein? Vai segurar pro frito? Mas é muito grande. Tamanhozinho, pai. Deixa eu dar uma juntada aqui. Desse tamanhozinho, você acredita? Desse tamanhozinho tá levando mesmo. Aqui tem que fritar ele, comer com cabeça e tudo, é o tamanho. Deixar o bicho crocantinho. Hã? Bonito, hein? Já melhorou. Ó, o Júlio tá lá do outro lado. Enroscou tudo na árvore. Tá dando trabalho aí, Júlio. Parei pra comer uma farofa aqui que ele fez. Olha que farofa caprichada. Tem mais carne aqui do que farinha. E aí, baiano? Eu fritei mais um pedaço, peraí. Tem pouca carne. Ô louco, só tem carne? Vamos comer. É longe? Umas duas léguas. Foi dessas muitas aí. Mas aquele lagão é bonito, né? Tem muita traíra na rampa. Só que você cambiou. Rapaz, olha que coisa linda, Júlio. Olha, se eu soubesse, tinha trazido artificial. Pega até na artificial aqui. Rapaz, que lagoa linda. Ha ha ha!
Os grandes não escapam não, velho. Olha. Bonitão. Acho que eu vou é fritar esse lambari aqui pra comer. Hã? Lambari. Que é a traíra? Que é? Tu vira? Tu tá brincando? Olha, rapaz. Pensei que era uma capivara. Jacarezão. A água tá quentinha, né? Dá uma chegada ali na bica d'água, limpar esses lambari aqui, ó. Tem uns 15 lambari aí. Só que o tempo fechou mesmo de vez agora. Não sei não se vai dar tempo de fazer esse frito. Aqui é 4 horas da tarde. Olha o tempão que vem vindo lá. Coisa braba mesmo. Dá uma enxaguada aqui. Depois vou dar outra enxaguada lá. Com uma água mais limpinha. Olha aí. Não dá pra sargar a boca. Vamos lá. Limãozinho, né, que é de lei. Esse limão é cheiroso pra caramba. Pô, dois logo pra ficar bem azedinho, né? Curtir aí uns 10 minutinhos até esquentar o óleo. Lá vai, hein? Chiadão gostoso. Aguenta aí, chuva. Aguenta aí. Fazia tempo que eu não comi um lambarizinho frito, hein? Coisa linda. Olha a goma. Estou tirando a primeira remessa já. E assim, ó. Bem sequinho mesmo, bem torradinho. Peixe murcho não vira, né? O maior foi tudo o que você viu. Deixa ele ouvir.
acertar um limãozinho aqui, né? Vou jogar por cima aí. Fiz é meio sem sal, fiz uma salmourinha aqui. O barizinho tem que ser bem crocantinho mesmo pra comer o bicho inteiro, com cabeça e tudo. Ele toma aquele energético pra dar uma... Olha só. Olha só. Vamos ver se tem um crocantinho aqui. Uma torradinha aqui. Rapaz, dá uma molhadinha assim, ó. Que é isso? Vem, Júlio. Vem comendo que eu como tudo. E da farofa, né, amigo? Ficou boa? Muito bom. Tá crocantinho? Pena que foi pouco, né? É, mas tá bom. Ó. Deu pra... Ó, se tiver sem sal, fiz um vinagrete, um salmourinho aí. Muito bom. Você manja mesmo, hein? Vou comer mais um aqui. Bora, mano. Quer ir embora? Vai cair água. Vai. Pessoal, dá uma olhada aqui na faca que eu ganhei. Olha que coisa mais linda. Chama navalha, hein? Corta pra caramba, pesada. Olha a grossura da bicha. Moço, que coisa mais linda. Obrigado mesmo, hein, Júlio. Ganhei do meu amigo Júlio aí, ó. E ganhei esses copinhos aqui também. Opa. Deixa eu fechar mesmo. Tem outro aqui dentro. Show de bola. Ainda vai ter que ir embora mesmo. Tem que ir embora. Nós esperamos, a chuva passou, mas já tá no finalzinho da tarde. Só falta uma varinha para recolher ali. Tchau. Nós vamos embora. Resolvemos bater umas traíras aqui. Olha que lagoa mais linda. Você deve estar coalhado de traíra aqui. Tá puxando também aqui, ó. Você viu a boinha? O biá tá até pego já. Ó. Deixa eu levar. Deixa ela engolir. Isso aí, pessoal, final de mais uma pescaria, estamos indo embora. 7 horas já está escurecendo. Vamos que vamos, vamos para a próxima, né?